Come on, Blue Nine, give us Logos Extended with AI Part 3! How about this instead? Toast! Thank you.
oil. That way? Die. No. It's yours, my friend. Transportation. Die. No, no, no. Yeah. HomestarRunner.com, welcome speech, take one. Action. Oh, hello. Welcome to HomestarRunner.net. It's .com. Oh, right. HomestarRunner.net. It's .com. It's .com. Cut. 123,000. What?
Yahoo! Oh! Let's go! Oh yeah! Hi, I'm Gold. Nickelodeon. Hi, I'm Paul.
We'll be right back.
Mamma mia! No! Ah! Oh, come on! Pepperoni. Pepperoni. Before I eat a tall slice of marmalade, I like to drink lots and lots of marshmallows. I mean fluffy puffy. I like marshmallows. Are you ready? Are you ready to leave Lego? Are you ready to leave Lego Island? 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 Are you ready to leave? Are you ready? Are you ready? Are you? Well, that was interesting. Em uma ocasião, primeiras palavras seria oral. E lá porque o viola gorou bazar com funfia enciclopédia e o olha. Bubi olha bolas, paquete, mistaquete, iluminado, pitinho, pegar fome, como a pinça acontece, mitjato, inchaio, jatsom, milan de vinha, bem, confete, água de tinari, dicionário, foco, foca, esfriz de refrigerante, esfriz de cala, refrigerante de cola, esfriz de barata, refrigerante de guaraná, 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 uiaba, uva, rabada, banana, tabada, batata, caroso, azeitona, carozão e azeite, arte, saquete, samor, de gomorango, bom, chaco, jota, catorcer. Quis torcedores, chato, futebol, gol, bebê, um, obrigado, leão, dual, dois, triforce, três, quatro, cinco, cruela, seis, um, no, que sete, ximbox, seu, valeu, nove, tinha, dez, quinze, vinte, quinze, trinta, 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 um milhão de forças,
tempesta, gola, pulsando, luta, gola, pulso, togo, nos desupros, novela, grau, mil grau, grau, lata, ligazão, latão, zão, são, ele, usinho, sim, grau, zai. Doi, com medo, comer, certa, incerto, errado, bom, errado, long, engraçado, long, tá, língua, longo, tá, linguagem, corte, coisa, de português, exigir, exigir, inglês, olá, que tal, espanhol, ebolhado, burro, info, grama, jogo, zarigo, robô, zarigir, tecnologia, vigia, energia, zafismo, elétrica, maluco, doido, cai, da hora, segue, tá, segundo, seguida, minuto, seguida, hora, segue, tá, vidria, massa, e escola, numa, pinho, macarrão, macro, micro, macro, um, zafim, da grete, ótimo, lá, cabe, acabar, cocô, galinha, cocô, galo, da testa, galo, da testa, troço, triste, filhazardo, feliz, vitra, lá, pitó, lanterna, dual, vigia, tomada, dual, screen, DTS, grande, grande, mal, rato, mouse, ratos, lapunha, lápis, lápis, lago, empate, pata, um, lá, que, cuida, da verde, linguiça, coleta, qualquer substantivo, com isso, vira, o coletivo, beija, coleta, com meia, um, enxame, pinhas, dedos, e olho, ouro, coleta, analisou, meleca, arca, de braço, arca, não, balanceu, seus grandes, seja, viadito, com F, G, F, G, F, G, estragado, estrago, bagunça, grito, gosto, negustar, gostar, gosto, ferido, amor, terminado, apaixonado, precisa, xixi, se sou apertado, aos casos, retorço, que joste, que baixo, mozarte, gosta de ouvir música clássica, baixo, mozarte, música clássica. Lá está, ouvir, escutar, dedo, som, vidro, viate, se esta, se sai, ouze, pois será, te estimbro, exemplo. E o resto é parecido com português, mas segue a regra. T, Z, Y, R, T, T, U, U, te estimbro. Tocar, cantar, zaia, faz um parafuso. É, arte, se ouze, ano, ocasião, não gota, traduzindo, esta foi a linguagem, ocasião, português, ocasião. Hello, I'm Little Guy. Today I'm gonna show you this mystery website called 7december.org about Illuminatis. Come here, Dr. Beanson. The Illuminatus? That's creepy, but I'll see it. Let's see. Oh no. Another countdown. What will happen when the countdown is over? They added more letters to the secret phrase. What could it be? What is this message? Let me search something on Doodle. Illuminatus plans for 2012. New World Order and Illuminati plans to kill 90% of the population? Oh my god, what we're gonna do? Our friends and family, wait, they are powerful, we can't do nothing. I want my mommy, help me. No. There is only one thing we can do. Stop the new world order. Hey friends, I think you are not understanding. Did you guys read the little word placed right here? No. What exactly, DRPBS? That's the good thing, 3 years ago, and we are still alive, so why are we getting worried about that now? We can also stay tuned in the news channels. Oops, I didn't saw that, alright. But the New World Order is coming. Really sooner, but it's nice to already get prepared for the horror of everybody's lives. Hello, I'm Little Guy, the king of 123 Green A Fatum. Today I'm gonna protest about SOPA and PIPA. They want to take the internet down, but we want a free and open internet, so we oppose them. Let's fight together to stop this madness. And this is true. Spread the message. Thank you. Hello. I'm Little Guy, the king of 123 Green A Fatum, and today I will go out and battle a random person in the street. It is I, Mugman! Thank you.
Atenção emissoras da Rede Globo para o toque de 5 segundos. Globo, a gente se liga em você. Era uma vez um Faustão Penteiro. Ele era tão penteiro que todo mundo errou. Acabou. Acabou. Tenha um bom dia, senhor. Lai, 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 lai. Nova atração, nova no Domingão 2015. Dong A. De Madonna, ai Madonna. De Rita Lee a Elvis. Domingo. Então vamos lá. Dica número 1. Dong. Dica número 2. Atenção, segura. Resposta. É muito fácil, é o sucesso da Nelly Furtado com o Timbaland do It. Errou! Tec Tec ao quadrado. Em breve no Gardena, um chat grande e agradável de se estar, com uma mensagem nova a cada dia. O que aconteceria se você misturasse o Super Mario Bros. X Brasil e seu grupo Tec Tec original? O Rock Raiders United, o Nats, o Mario Fan Games Galaxy e o YouTube? A resposta é um chat com conteúdo misturado para quem fala inglês, português, ou que seja. Aqui não tem preconceito, conversamos a respeito de games.
fangames, desenhos, animes, coisas mal feitas, Super Mario Bros. X, sprites, parte e tudo mais. Venha para Tec Tec ao Quadrado, no Garena e Z do Grupo. 1884-79, participe. Realização, Quadradinho Editora, Arquimedes, SMBXBR, Tec Tec, Coisas Mal Feitas e Paramount Pictures. Não perca! Tudo começou em nossa base secreta. Os integrantes do grupo estavam conversando em um dia normal. Já te falei de um pó de maneiro que Shy Guy tem. Fuck. Ring banana phone. Mas aquele dia não seria um dia normal para Big Mario B. Tchau, seus virgens. Da fuck. Tomara que morra. Virgens. Virgens everywhere. Cadê o Big Mirro da batida? Saiu. Quem sai a essa hora? Pergunta pra sua tia. VSF. Tô com sono. TFAI Mariolo. Vou dormir também. Hi. Melhor você nem entrar agora. Ok. Preciso ir no banheiro antes de dormir. Shy Guy, voando. Você que vai checar o Leon. Sempre sobra pra mim. You're mocking me, aren't you? Oh dear! I was just never mind. I'm sorry. Thank you.
Kiss the meatballs and the pizza pie.